Olá, minhas amigas, meus amigos, eu estou aqui para mais um podcast e no dia de hoje eu quero falar de uma parábola que é uma advertência que Jesus disse. A Bíblia diz que uno da multitud lhe digo: Maestro, dile a meu irmão que divida a herança comigo. E Jesus lhe digo: Hombre, quem me ha posto por juez ou árbitro entre ustedes? Também lhes digo: estem atentos e cuidem-se de toda forma de avarícia, porque aun quando alguém tenha abundância, sua vida não consiste em seus bienes. Sabe o que significa isso, meu amigo e minha amiga? A felicidade não vai estar em la abundância de los bienes que nós vengamos a obtener. Que é uma grande ilusão que as pessoas se hacen. Elas creem que se elas tuvierem mais dinheiro, mais riqueza, mais bienes, mais finanças, elas creem que isso las hará sentir-se melhor. Elas creem que isso las hará pessoas mais admiradas, mais respeitadas, por eleito de que elas tenham mais abundância. Mas vê o que Jesus disse. Então se lhes contou na parábola: La tierra de cierto hombre rico había producido mucho. E ele pensava dentro de si: Que haré? Já não tenho donde almacenar mis cosechas. Então digo: Esto haré. Derribaré mis graneiros e edificarei outros mais grandes. E allí almacenarei todo meu grano e meus bienes. E direi a minha alma. Fique-se nisso. Esse homem rico, que prosperou, que cresceu economicamente, que ganhou muito mais, ele digo que diria a sua alma: Alma! Tiene muitos bienes depositados para muitos anos. Descansa, come, bebe, diviértete. Pero Deus lhe digo: Nécio, esta mesma noite te reclamam el alma. E agora, para quem será lo que has provisto? Assim, és ele que acumula tesouro para si e não és rico para com Deus. Põe atenção nestas palavras de Jesus, meu amigo, minha amiga, porque é uma advertência que nós não podemos passá-la em alto. Nós temos que ter toda a atenção, porque ele está falando da coisa mais valiosa que existe: a alma, a salvação da alma. E muitas pessoas, por essa ignorância, elas vão buscando uma forma de fazer com que sua alma sinta felicidade. Porque você sabe que a alma é a fonte de nossas emoções, é nossa felicidade, está em alma. É a alma que queda triste, é a alma que queda enojada, é a alma que sente ódio, é a alma que sente amor, é a alma. Tudo é a alma humana. E essa alma, ela não consegue satisfazer-se com as coisas desta vida. Essa é a razão por que as pessoas se volvem adictas. Porque elas estão buscando satisfação. E como ela busca uma satisfação, então ela não vai encontrar. E ela vai aumentar. Você vê que, por exemplo, a pessoa quando começa em qualquer classe de vício, tudo começa como uma curiosidade, não? Depois a pessoa começa a ter gosto por aquele, porque aquele la hace, entre comillas, sentir-se bem. E depois as doses vão aumentando, por quê? Porque aquele pouco já não satisfaz mais. Então ela começa a ir gradativamente aumentando, seja álcool, seja drogas,
seja festas, seja sexo, seja amistades, seja viagem, qualquer coisa que ela haga para intentar saciar a alma, ela não consegue. Então, ela tem que aumentar as doses. E por isso que as pessoas, em muitas ocasiões, elas chegam a cometer um suicídio. Eu estava vendo um reportagem de um ator famoso, Jim Carrey, e ele disse em sua reportagem: me gostaria que todas as pessoas fossem ricas para que elas entendessem que a felicidade não está ali. Porque a pessoa se hace a ideia. Porque ela pensa, bueno, se eu viajara, se eu conhecera outros lugares, se eu pudiera ter uma casa melhor, se eu pudiera sair dessa colônia e ir para um bairro rico, se eu pudiera andar em um conversível, se eu pudiera ter aquele relógio, ter aquela roupa, se eu pudiera estar em tal lugar e comer tal comida e vestir-me com tal marca de roupa. E a pessoa se vai sendo ideia que essas coisas la harão feliz. E não la harão. Porque, meu amigo e minha amiga, a felicidade está em que a pessoa tenha um encontro com Jesus. Mientras não haja essa experiência de que sua alma ela seja llenada por el amor de Jesus, por la presença do Espírito Santo, você será infeliz em qualquer lugar. Você já viu que há pessoas que elas até são adictas a igrejas? Porque elas estão buscando em igrejas sua felicidade? E ela já foi em várias igrejas. Igreja evangélica, igreja cristiana, igreja pentecostês, igreja católica, igreja de não sei quê. E ela já foi a todas as igrejas, a várias denominações, porque ela está querendo encontrar felicidade, pero felicidade você não vai encontrar em religiões. Você vai encontrar só em Jesus. Jesus é essa fonte de vida e de felicidade que você tanto está buscando. Solo em nele sua alma realmente vai descansar. Veja que esse homem rico, ele digo para sua alma, descansa. Mas como que a alma vai descansar? Ele creia que por eleito de que ele já tinha muita riqueza, ele já tinha muitos bens, que isso daria repouso para sua alma. E não há repouso para a alma em nele dinheiro. Por mais que a pessoa tenha, a evidência mais clara que vocês têm são aí os atores, atrizes, cantantes, famosos que estão em depressão e outros que até chegaram ao suicídio. Mas essas pessoas tinham muito dinheiro. Elas podiam pagar os melhores médicos. Elas viajaram aos lugares mais hermosos do planeta. Muitas de elas tinham seu avião particular. Muitas dessas pessoas tinham as melhores roupas, as melhores marcas. Então, explica-me por que elas cometem suicídio? Por que elas se converteram em viciadas, adictas à cocaína, à heroína, a drogas fortíssimas? Por que? Se essas pessoas supostamente tinham todo. Mas essa é a história deste homem rico, que ele tinha todo, ele digo para sua alma, descansa, mas a alma não descansa por ter fama, ou por ter dinheiro, ou por ter homens ou mulheres, porque essas pessoas também tiveram muitos homens e muitas mulheres, e elas cometeram suicídio, elas são depressivas, Deus meu, entenda, senhora, senhor, jovens que me estão vendo, você não vai encontrar felicidade nestas coisas, não se haga ilusão, não perda seu tempo com essas ideias erradas, porque este homem, digo para sua alma, descansa. Mas como? Como que a alma vai descansar? Se ela não encontrou o Salvador de Édia, se no fundo, nossa alma sabe
Minha alma sabe, la suya sabe. Se você que me está vendo neste momento, você não está salvo, você não encontrou ao Salvador de sua alma, você vai viver atormentado. Você vai ser uma pessoa infeliz, mesmo que você tenha todo, mesmo que hajam pessoas a seu redor. Não é por eleito que você de pronto diz, não, bispo, eu sou uma pessoa depressiva porque eu sou despreciado, ou porque eu não tive meus padres, ou porque eu não tive a oportunidade de obter um título, ou porque eu não tive a possibilidade de tal coisa. E os que tu vieram e lo têm e são tão infelizes quanto você, criatura. Ou seja, o problema não está em ter essas coisas ou não tê-las. Não é isso que hará sua alma descansar. Você não vai encontrar paz em las coisas que essa vida proporciona. Você pode ir a uma festa. Você pode ir a uma festa. E você vai sair dessa festa e seu vazio vai continuar. Eu, aqui cerca de lá, do templo que temos em La Colônia Roma, há um antro onde as pessoas quedam aí toda a madrugada, e às vezes de viernes para sábado, sábado para domingo, às vezes de domingo para lunes, e às vezes eu salgo por la manhã para vir ao templo e eu passo de ouvir as pessoas. O rosto de Edias mostrando o vazio que elas sentem. Porque acabou a música, acabou a festa, acabou a felicidade de Edias. A felicidade delas durou aquelas horas de música, se és que elas sentiram alguma felicidade aí adentro. Mas é o que acontece com essa búsqueda de alma, de querer essa felicidade que ela não vai encontrar em nas pessoas, nem tampouco em nas coisas. Esse homem, ele digo, descansa, alma. Ele digo para ele, alma, come. Ele, alma, não vai comer. Você pode ter a melhor comida em sua mesa, a comida mais cara que pode existir no mundo. Mas isso não hará sua alma feliz. Isso, como muito, vai adiantar seu estômago. Mas sua alma, não. Ele digo, come. Ele digo para ele, alma, bebe. E divierte-te. Se ele creia que a diversão, o entretenimento, daria a sua alma o que ela necessitava. E não. E Deus lhe digo, necio. Deus lhe digo, necio. Ou seja, é uma necessidade da pessoa que tem esse tipo de ideias, de pensamentos. De que quanto mais eu tenha, mais feliz eu serei. Quanto mais eu tenha, mais eu vou a sentir-me melhor. Isso é ilusão, isso é mentira. Porque você que de pronto me está vendo, e você de pronto tem todo, e você é depressivo. Você de pronto tem que tomar pastilha para dormir. Você de pronto é infeliz aí em seu matrimônio. E isso lhe dá tanto dolor, porque você disse, bueno, eu tenho todo o dinheiro deste mundo, pelo que eu não tenho, e o amor de meus filhos, e o amor de minha esposa, e o amor de meu marido, eu não tenho o amor de minha família, mas eu tenho dinheiro. Eu tenho todo o dinheiro e não posso comer as comidas porque eu tenho uma série de restrições alimentícias por meu problema de saúde. Imagine-se, ou seja, a frustração que uno sente, ou seja, a sua alma, meu amigo, minha amiga. Só vai ter paz, paz, quando Edia encontre o Salvador de Edia. Quando você encontre a Jesus, você vai ter alegria. Você pode ser rico, pode ser pobre. Você pode estar solo ou você pode estar acompanhado. Você pode ter tudo ou você pode não ter nada. Isso não vai cambiar o estado de sua alma, porque você vai estar feliz, porque você encontrou o Salvador. Você pode ter um título ou não tê-lo. Você pode ter um pós-grado ou não. Você pode ter uma maestria ou não. Você vai ser feliz em qualquer situação.
porque essa felicidade você encontrou em Jesus. Ele deu a sua alma no que Edia necessitava. Esse homem, ele escutou de Deus, nécio. Essa mesma noite te reclamam el alma. E agora? Para quem será o que há provisto? Ou seja, ele construiu tantas coisas, tuvo tantas coisas, isso tantas coisas, e ao final, tudo quedou aí. E que? E a eternidade da pessoa? Porque ela não foi rica para com Deus. Ela foi rica para si, mas não para Deus. Não para com Deus. Então, ela perdeu a salvação de sua alma, ela perdeu a eternidade de paz eterna que Jesus vino a dar-nos gratuitamente. Bastando que a pessoa tome uma decisão. E se você que me está vendo neste momento é uma pessoa que tem esse vazio em sua alma, você é uma pessoa que tem esse dolor aqui dentro, que você não consegue llená-lo com nada, você é essa pessoa que já buscou a felicidade em todo, e você buscou, e nada lhe deu essa paz interior. Se neste momento, aí de onde você está, você decide, de todo o coração, dar sua vida ao Senhor Jesus, se você habla com Ele, e você lhe disse, ó Deus, eu quero paz, eu te quero conhecer, você vai ter uma experiência com Ele. Aí mesmo, aonde você está, não importa o lugar que você esteja, aonde queira que você me esteja vendo. E neste lugar, o Espírito Santo lhe pode visitar e dar-lhe o que você está buscando. E isso você só encontrará em Jesus, em nada mais. Por isso, meu amigo e minha amiga, reflexione sobre isso. A vida não consiste na abundância dos bens que uno pode obtê-los. Não é isso que ele vai ser feliz. Você pode atendê-lo? Sim, pode. O bispo pode lutar por minha prosperidade? Claro que pode. Deve fazê-lo. Mas entenda que não é isso que lhe hará feliz. O bispo, eu queria ser feliz, eu queria casar-me. Pode? Claro que pode. Mas antes de casar-se, seja feliz. Não queira casar-se para ser feliz. Seja feliz antes de casar-se, para que você pueda a ser feliz a la persona com quem você se vai unir. Porque se você não é feliz e você se casa, você vai levar amargura para a sua relação. E dependendo de quem seja a persona que você se vai casar, se ela tampouco é feliz, imagine-se dois amargados juntos. Pensa-lo. Minha amiga, meu amigo, aí, onde você está, você pode ter uma experiência com Deus e encontrar a paz e a salvação de sua alma. Basta que você a entregue a Ele. Se você a entrega, aí a hora, nesse instante, você pode receber a paz que Cristo nos vino a dar. Que Deus lhes bendiga a todos. E até nosso próximo encontro.